Fala, moçada, beleza? Ó, coisa diferente é isso aqui. Eu vou te mostrar um negócio que você não tá acostumado a ver. Ó, sente a onda dessa Chevy 500 Camping. Agora, ó, que tá bonito aqui, que tá pegando aqui, que tá chique, é esse jogo de roda. Que é isso, rapaz? Esse joguinho de roda parece a roda raiada antiga, né? Ela remete um pouco, por isso que ficou legal. Agora vamos lá. O pneu é 1,95 de largura, 45 de altura. É um pneu 15. Olha, olha, olha a bainha da criança. Linda, né? Vamos ver atrás como é que tá aqui. Olha aqui, rapaz. Lindo demais, hein? Essa caçamba aqui, rapaz, mais nova que essa eu nunca vi, hein? Olha a chevinha. Sente a onda da chevinha. Todos os adesivos originais. Eu acho que é a mais nova. É a mais nova da região. Não tem chevinha mais nova que essa não, hein? Aí, gente, ó, fica um projetinho bom de fazer, ó. Fácil de fazer. Fácil, tem que achar só uma Chevy inteira. Quem aguenta? Ninguém aguenta, né? Essa aqui é uma, a traseira também tá com 1,95, 45, 15. Ô Ricardo, como chama essa roda aí, cara? Rapaz, essa é a YKW. Ela tem uma numeração, não lembro qual é a numeração agora. Aham. Mas é a YKW, ela é importada. Usava em qual carro? É, na verdade eu usava, se eu não me engano, aqueles carros mais antigos lá, da, né? Estilo aqueles carros, né? E eu tava namorando umas rodas para o Chevette já uns 2 anos atrás, já vem namorando, e quando essa roda ela foi postada, e aí eu apaixonei pela roda e comprei essa roda aí. Mas estava aqui no Brasil já ou teve que importar? Tava no Brasil, veio lá de Mogi das Cruzes, do Lelê Rodas. Ah, tá, porque para descobrir também se a furação dava também, é complicado, né? Isso. Mas que pegou lindamente no carro, acho que não tem chevinha mais bonita que essa não, hein? Tem? Não tem não, né? Tem não, né? Eu não conheço. Quem tem? Você conhece? Quem tem? Ninguém tem, hein? Forração tudo zero, original, painel todo original, não dá para carregar nem um colchão aqui, né? Ah, nem de criança, né? Olha aí que carro zero, galera. Meu Deus do céu. Eu acho que eu vou eleger ela a Chevy mais bonita do Brasil. Eu quero ver se, se não parece outra, não. Não tem como, cara. É nova demais. Aí é uma Camping, hein? Ó. Tudo originalzinho. Linda demais, hein? E essa versão é rara, né? Camping. É, essa versão ela saiu aí, se eu não me engano, acho que foi 1.500 unidades só no Brasil. Aí eu tenho um punhado que foi, trabalhar, que trabalhou até acabar. Exatamente. Sobrou nada, né? E essa aí ela foi um presente, veio parar na minha mão. Oh, meu Deus do céu, hein? Quem que não vai querer, hein? Você vai querer? Eu vou querer. Essa aqui, gente, é a Chevy que eu vou querer. E daqui a pouco eu vou estar mostrando o carro também. Eu vou eleger um carro aqui no evento, né? Eu vou eleger aquele que eu vou querer pra hoje. Vamos ver, hein? Essa aqui tá no top 5, hein? Beleza? Valeu, um abraço.